Salve massa atleticana, tô chegando com mais um pós-jogo aqui no canal GaloTube para falar dessa vitória do Atlético contra o Ceará, jogando nos domínios do time cearense. É isso aí, galera, acredite se quiser. O Atlético venceu com gol de Jair aos 48 minutos do segundo tempo, o time do Ceará. O Atlético entrou em campo com a seguinte escalação, pessoal. Vitor, que no primeiro tempo deu um susto aí na galera, né? Falta cobrada pelo Thiago Carleto, ele perdeu o tempo de bola, na verdade, quase engolindo um frango. Mas acabou que foi configurado ali como uma defesa, a bola bateu na trave, voltou. E o jogador do Ceará, muito ruim, jogou por cima do gol, de cara pro gol e com o Vitor praticamente caído, né? Então o Vitor deu um susto ali na galera, mas Guga, que falhou no primeiro gol do Ceará, subiu mal, né? Na verdade, vão falar mal do Guga, vão pegar no pé dele, mas o que eu penso? Eu penso que não era o Guga que é para marcar o atacante. Você tem um finalizador nato dentro da área. Ricardo Bueno, a gente sabe que o cara não é um grande jogador, mas é um finalizador nato, né? Ele finaliza muito bem. Porém, aí você vai me pôr o Guga, que é um lateral direito baixo, para marcar o melhor finalizador do time adversário? Então tem coisas que eu não entendo. Quem tinha que estar marcando ele era o Hever, que não estava pegando ninguém dentro da área. Então, erro de posicionamento e erro do Guga aí, mas que não deve ser execrado, até porque mesmo depois era um bom passe do Giovanna para ele, ele deixou o Nathan de cara pro crime, que guardou o gol de empate do Atlético. Então, seguindo aí a escalação, Fábio Santos, o pior do jogo para mim, fez uma péssima partida o Fábio Santos, é impressionante como que o Fábio Santos não tem regulado, ele começa a dar uma leve melhora e depois continua aí essa fase horrorosa que ele vem atravessando. Zé Welison também foi um que hoje não repetiu a boa atuação do último jogo, não jogou tão bem como no último jogo, errando alguns passes, deixando algumas bolas ali perdidas ali no meio campo, onde não pode perder bola ali, mas não chegou a comprometer o resultado do jogo. O Elias no primeiro tempo foi muito bem, no segundo tempo sentiu o cansaço. Elias no primeiro tempo, no meu ver, foi bem, porém no segundo tempo começou a cansar ali e foi caindo de produção aos poucos. O Nathan, que estava trocando alguns passes, mas foi destaque só pelo gol. Não teve nenhuma jogada ali, algum passe que deixa o companheiro na cara do gol, uma enfiada de bola, não. Para mim, Nathan foi destaque só pelo gol, mas já é algo relevante aí. Fez o gol de empate do Atlético bem após o Ceará fazer o primeiro gol. Seguindo essa linha aí, teve o Tchará, que foi discreto hoje, não partiu para cima, foi bem na parte defensiva, mas não ligou nenhum contra-ataque, não foi para cima dos adversários. Foi aquele futebol burocrático que a gente estava acostumado a ver um tempo atrás. Xará precisa ir mais para cima, apesar que eu vejo que o Atlético precisa treinar mais os contra-ataques. A gente vê que, às vezes, o Atlético tem oportunidade de contra-ataque e não está conseguindo levar esse contra-ataque adiante. A bola para, acaba parando, acaba voltando. O Atlético tem uma coisa de voltar a bola para trás que deixa o torcedor com muita raiva. Eu fico a ponto de xingar tudo quanto é nome aqui vendo o jogo. Quando o Atlético tem uma chance de contra-ataque, tem jogadores considerados velocistas, né, que ultimamente não tem sido velocista de jeito nenhum. Maicon Bolt está mais pro Barrichello, né, o Tchará, eu via vídeos dele antes dele vir pro Galo, ele partindo para dentro, rabiscando tudo até levar um gol e ele não faz isso no Atlético. Então precisa treinar mais esse contra-ataque para ver se a gente desafoga, às vezes, na partida, porque os times têm dado essas chances para o Atlético que não estão sendo aproveitados. Do outro lado, o Giovanni, no primeiro tempo, tentou ali os seus dribles, ficou com destaque também mais pela parte da ajuda defensiva ao Guga do que por outra coisa, deu o passe ali para o Guga cruzar para o Nathan, então saiu cansado também, vindo de uma sequência de jogos pesada também, né? Jogou muito bem contra o Cruzeiro, contra o Avaí, contra o Vasco, ele já sentiu um pouco cansaço. Às vezes o Rodrigo Santana também estava poupando ele para o jogo contra o Zamora. E o Ricardo Oliveira ali na frente, que vem numa má fase. O Rodrigo Santana demorou demais a tirar o Ricardo Oliveira. Penso eu que já devia ter tirado o Ricardo Oliveira bem antes, pelos 20, 25 minutos ali do segundo tempo. Mas não, o Rodrigo Santana foi substituído aos 40, 41 minutos do segundo tempo, que entrou para pagar porque não teve chance nenhuma. Não teve nenhuma finalização, nenhuma chance, na verdade, de finalizar para o gol. E no finalzinho do jogo aí, a grata surpresa do gol do Jair. Mas o Atlético começou esperando as ações do Ceará, né, vendo como que o Ceará ia se portar no jogo, no meu ver, no meu modo de entender o jogo. E
ficou trocando as ações ofensivas. Ora o Ceará tentava chegar com perigo, ora o Atlético tentava, mas sempre errando aquele último passe, sempre numa voltação de bola para trás, né? Pega a bola na ponta, volta no Zé Welles, volta no Hever, aí toca no Guga. Aí o Guga toca no Giovani, que toca no Elias, que volta pro Hever, que volta pro Vitor. Temos que treinar mais esse time, porque não podemos nos iludir de jeito nenhum com essa terceira vitória consecutiva. Não se iluda, torcedor. Eu tô te pedindo pra não se iludir, porque depois vem as decepções aí. Porque esse time precisa ter mais gana. Eu não sei. Eu quero esperar que seja por cansaço. Porque tem hora que o Atlético parece que abdica totalmente de querer atacar. Então eu espero que esses jogadores estejam cansados. Porque o time do Ceará dava a bola para o Atlético em determinados momentos e o Atlético não sabia o que fazer, ficava rodando a bola de um lado para o outro sem nenhuma efetividade. Então eu espero muito que não seja falta de gana, que não seja falta de atitude e que seja sim um cansaço, porque eu reconheço a sequência dos jogos que o Atlético teve, sequências pesadas, viagens e uma logística muito desgastante. Então, no segundo tempo, depois desse empate aí, o Rodrigo Santana mexeu pouco na equipe, não mexeu muito ali na organização tática, né? O Nathan saiu para a entrada do Jair, teve também a substituição do Giovanni para a entrada do Maicon Bolt, depois o Ricardo Oliveira para a entrada do Papagaio. Inclusive, eu até achei que foi o Papagaio que fez o gol, mas depois eu vi que foi o Jair. Então, pessoal, mais uma vitória aí do Atlético, 2 para o Atlético, 1 para o Ceará. Passei muita raiva nesse jogo, por essa lentidão aí do time não querer atacar, mas o que vale é os 3 pontos e não se iludir com essa sequência. Porque ano passado a gente se iludiu muito achando que o time, agora dá para ser campeão e é 3 vitórias, mas não pegamos ninguém ainda, pessoal. Não pegamos nenhum time grande, não pegamos nenhum time forte. Então, eu vou repetir isso 3, 4, 5 vezes. Não se iluda, principalmente você que está assistindo esse vídeo, não se iluda com essas 3 vitórias, porque eu tenho certeza que o time vai cair de produção, não é o que eu quero, mas a gente não tem banco, não temos jogadores titulares. Fábio Santos, para mim, já é reserva há muito tempo, mas não tem ninguém para entrar no lugar dele, né? Maicon Bolt entra e é bizonho o Maicon Bolt. Maicon Bolt no Campeonato Mineiro entrava bem partindo para dentro dos caras. O que, que aconteceu com o Maicon? Me explica aí alguém, porque eu não estou entendendo as entradas do Maicon Bolt. Não parte para cima, não faz uma jogada de velocidade. Velocidade é uma palavra que não tem no Maicon Bolt. Me desculpe o Maicon Bolt, né, mas não estou vendo velocidade nenhuma nele. Ele só pega a bola e toca para trás. Então é esperar essa diretoria trabalhar, reforçar esse elenco. Precisamos demais aí de um camisa 10, um lateral esquerdo, de um volante bacana aí, porque o Elias tem crescido de produção, mas só ele também não dá, né? E não podemos confiar também 100% nesse time, porque uma hora um tá em má fase, outra hora é a vez do outro, e fica essa coisa feia. Mas valeu pela vitória, valeu pelo 3 pontos, somos líderes isolados, me parece, aí, do Campeonato Brasileiro, e vamos aguardar agora a decisão contra o Zamora na terça-feira, e com força máxima, que vai ser uma vergonha se a diretoria permitir o time alternativo contra o Zamora, porque a Sul-Americana é um título que tem sua importância, da vaga direta na Libertadores, da vaga para disputar a Recopa Sul-Americana e tem também a Copa Suruga. Então é isso aí, pessoal, dá o seu like no vídeo se você gostou do comentário, se você não gostou, comenta aqui embaixo o que você achou que eu falei de errado, que você não concorda, dê a sua opinião aí nos comentários que eu vou estar te respondendo. E não se esqueça, né, você que não é inscrito no canal, se inscreva agora mesmo, que aqui no canal do YouTube você fica por dentro de tudo que acontece no Clube Atlético Mineiro, beleza?